para além, além mares de outros povos. As naus foram chegando, dizendo que por engano, vindas lá de Portugal. Pra você ter uma ideia, o Tratado de Tordesilhas entre Espanha e Portugal, de terras foi uma partilha, assinada uma premonição, quase que angelical. Aqui a portada, o tal do Pedro Cabral, olha o carro me monta. E hoje em dia, o mundo é é grande, desigual e bem diverso, mas conectado num segundo. E o que fazer? Crescente fértil, planta e animal dominou, era agricultura que junto da pecuária, a população aumentando, a produção incrementando, gerando estratificação. Os incas e os egito, mesmo quem não foi inventor, mas os pacote adotou, com mais Europa desmontou, talvez porque mais diversificou, porque mais roubou então. Grande, desigual e bem diverso, mas conectado num segundo. E o que fazer com tanta informação em um só clique? Vários planetas no e a nossa Terra, uma massa mineral fundida, com seus vulcões transpirando, uma atmosfera formando, e cai metano e nitrogênio. O ar então era tóxico, mas as algas se novícias, produzindo oxigênio. Já foi pro ozônio, protegidas da radiação. Mesmo o amor de celular é que a vida por então, a Terra e o céu colonizar, e o Homo sabe anunciar. Grande, desigual e bem diverso.